Alô, pessoal, estamos aqui com uma figura muito importante da nossa cidade de Paracambi. É o querido amigo Milton Carpinteiro. Sim, senhor. Ô Milton, me conta aí, você veio para Paracambi mais ou menos que ano? 69. 1969. E aqui em Paracambi, o primeiro emprego, como é que você começou a ganhar dinheiro aqui em Paracambi? Lá na área. Ah, lá na área, lá na área. Confeccionava lá os ferros, né? É. Agora é interessante, muita gente de repente não sabe sobre aquele apelido do quebra-rabo. O quebra-rabo da Seresta, que ele pegou esse apelido. O quebra-rabo era uma profissão, né? Parece que cortava. Lá na área. É, cortava o pedacinho, o acabamento do ferro, né? É. Aí por tomou isso. Esse nome. Por isso ficou quebra-rabo, por isso. É interessante. É. A gente pensa um monte de coisa e não é nada. O negócio é outra coisa. Era uma profissão, ele dava o acabamento no vergalhão. Exatamente. Mas me fala, aí você veio para Paracambi, trabalhou na Lanari e depois, quanto tempo demorou para você começar a fazer móveis, carroceria de caminhão? Logo em seguida. É, não ficou muito tempo na Lanari, não. Ela fechou. Ela acabou, encerrou, aí eu vim e montei meu negócio. Agora, como é que pode uma empresa com um porte da Lanari fechar? E explodir, igual aconteceu. E o que que aconteceu? Tem que houver alguma coisa muito grave para acontecer isso, de ela parar. É. Mas tá bom, aí começou você a trabalhar em casa. É, mexendo com carroceria, aquela coisa toda. Foi. Fazia móveis também, né? Também. E a carroceria eu tive que parar porque danada me dá cheque sem fundo que eu não aguentei. Eita! Nossa, eu cheguei a fazer um volume dessa altura assim de cheque sem fundo. Eita. Ele parei e cortei. Falei, não aguento não, vou trabalhar de graça. É verdade. Mas deu para você sustentar seus filhos? Todo mundo. Viver, vestir, comer, beber. Graças a Deus. Agora me fala, quantos filhos você tem? Seis. Quatro mulheres e dois homens. É, dois homens. É. Ah, o Maurício e o Mauro. Mauro, eu conheço. É. A gente conhece todo mundo, né? É. Agora tem uma filha que mora no Acre. É. Como é que ela chama? Marinette. Marinette. É. Tem visto ela sempre? Vai pra lá? Não, já foi? Não, já fui lá uma vez. Me conta a história de lá, do Acre. Gostei de ver. É? Gostei. E eu ainda conheci a história. Eles vieram aqui, vieram de carro. Uma Ranger. E o que acontece? O meu netinho, que é filho dele, sofreu muito na viagem, que é muito longe, é muita coisa. Ele depois botou minha filha para ir embora de avião e eu fui com ele de carro. Aí eu fui dirigindo. Lá em Cuiabá eu andei a 190 por hora. Aqui tem lugar de andar a 190? Tem não. Mas explica, só tem curva. Lá é reta, né? É reta. Você olha na frente assim. Você vê o céu e a terra encontrando um com o outro. Lá no chão assim, ó. Pode pisar fundo. E você chegou a 190. 190. É uma arranja, pô. Arranja nova, arrumada. Senão não aguenta também, não aguenta. Não desmonta, né? Desmancha. É, vai desmontando tudo. Tudo, vai. Eita. Mas, ô Milton, hoje você vive uma vida mais tranquila, né? Levanta, faz a sua caminhada. Estou parado, de trabalho acabou, não tem mais. Tô só. E se você não ficou rico até hoje, não, não vai ficar mais. E tá certo, tem que viver, né? Graças viver. A Deus. E eu vindo da minha caminhada, encontrei com você aqui na entrada de Lages, aqui próximo ao brisolão da pista. É. E nós estamos batendo um papo aqui, relembrando o passado. Isso. Tranquilidade. Né? Tranquilidade. É. Falando aqui que ele veio para cá, em Paracambi, em 1969. Eita, faz é tempo, hein? Faz é tempo. Pois é, Milton. Depois eu fui mover com carroceria, consertar a carroceria da turma aí. Tive que parar, porque eles começaram a me dar cheque sem fundo, sem fundo. Tinha que fazer 10 centímetros assim de altura de cheque sem fundo. Parei, não faço mais não. E eu lembro de você construindo as carrocerias, que a gente brincava de bola ali, né? Em frente com o Mauro, seu filho. E era um negócio bacana. É,
Muito bom. Mas só que começaram a fazer, me dar cheque num segundo. Eu não aguentei. É, ninguém aguenta. Não, eu parei. Você construir, fazer e não receber. Não recebeu, é melhor não fazer. Não, melhor não fazer. Não arruma inimigo, não fica no prejuízo. É. Trabalha. E você trabalhar em carroceria é pesado, não é fácil não. Ô Milton, hoje você tem quantos anos? 82. 82 anos. Isso não é para todo mundo, é para alguns que Deus ama. E Deus ama muito você, hein? 82 anos. Eu acho que é 82, porque eu sou de 41. 1941. Ah, tá. Nós estamos em 2000 e o que é? 82, 83, por aí, sei lá. Tá certo. Eu tô vendo aqui o seu dedo, você isso aí foi. Isso é serviço de máquina. Olha lá, olha, mostra aqui. Olha lá, tá vendo? É. Isso é serviço de quando fazia carroceria, os móveis. Carroceria, tudo lá, mano. Fazendo troço com no sopoco, o cara correndo, tá correndo. É, ali, olhando. Pra cumprir. Cumprir o prazo, né? Dois dedos com quase sem nada. Isso na época se aposentou com isso? Igual o Lula? Não. O Lula cortou um pedacinho e se aposentou, rapaz. É, eu não aposentei. Companheiro, esquece de mim, companheiro. Ah, Lula. Ô, Lula. O Lula sempre briga comigo, seu Lula. É, né? Companheiro, esquece eu, companheiro. Tá, já esqueci, Lula. Já esqueci. Bem, estou aqui conversando com o nosso amigo Milton Carpinteiro, figura conhecida, gente boa pra dedéu, simpatizante de todos. Não tem ninguém que não goste de você, né, não, Milton? Não, aqui eu acho que não. Todo mundo, o cara que não gostar do Milton, ele tem problema na cabeça. Tem alguma coisa. Então, não deve ser normal. Não é normal, não, porque eu não faço nada pra prejudicar. É verdade. Só tento fazer pra ajudar. Então, pô, como é que você vai ficar... O cara que tá só fazendo prejudicando, você tem que desistir dele. Claro. Deixa ele parar. Milton, você nunca pensou em ser candidato a vereador, nem prefeito? Não. Nunca pensou? Não. É, política é para quem gosta, né? Eu não sei lá, eu não fico de fora. É verdade, política... Estou até passando sem votar. É. É por causa da minha idade, eu não estou nem votando. É, não é obrigado. Parei, não é obrigado. Gente... Estive conversando com o nosso amigo Milton Carpinteiro, gente boa pra dedéu, morador de Paracambi, do bairro de Lages. Milton, dá um tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, meu filho. Com Deus aí.